maior cruzamento do mundo. Olha isso, gente. Diretamente do Japão. Jolaria para o mundo. Jolaria para o mundo. Jolaria para o mundo. Tô no Japão. Estamos aqui no McDonald's e olha só, tem um hambúrguer de camarão. Gente, só no Japão, né? Já está no final. Muito bom. Olha essa bebida aqui também. Cadê a bebida verde? Refrigerante de melão. Bom também. Ó, isso aqui é tipo um misto, sabe? É uma massa. Aí ele cobre aqui, ó, com a massa. Mas é um misto diferente, porque é uma massinha de panqueca. Ele vai fechar agora, que é bem bonitinho. Você vai lá pra última hora? Não resisti. Peguei aqui a minha moedona e já comi antes de mostrar pra vocês. Minha irmã também tá com a moedona dela. E esse docinho aqui, o Luiz também tá com esse moranguinho. Tira mais um pouquinho.